Gosta dessa cor? Minha mãe fez pra mim. Toda vez que eu uso, eu lembro dela. Sua mãe tem bom gosto. Aliás, essa cor costuma ser de realeza, sabia? Ah, desculpa. Esqueci de alertar que estava quente. A última coisa que eu lembro foi um leão me atacando. Eu vi a cena, foi Hilário. Hilário? Ai! Ele ia me matar! Ah, Davi. Aquele animal não ousaria. Você disse que ia me explicar como conhece minha família. Seu pai é filho de Obed. Neto de Boaz, bisneto de Salmo. E? Boaz foi marido de Ruth, uma moabita. Salmo foi marido de Rabi, uma cananeia que tinha sido prostituta. Eu sou considerado bastardo pelos meus irmãos. Pelo jeito, eu não assassino. Ninguém é perfeito, Davi. Ou você pensa que as muitas outras israelitas da época de Rahab eram melhores do que ela só porque não eram prostitutas? Todos erram. Alguns erram de forma que todos ficam sabendo e outros erram de forma que ninguém fica sabendo. Quem contou da minha família pra você? O importante é você entender que você não é um qualquer. Não importa se as pessoas olham pra você como menor de sua casa. Como sabe disso? Foi através de Rabi, a prostituta, que Deus guardou os espias de Israel quando estiveram em Jericó. E ele continua procurando com quem pode contar. Mas se você só se preocupa com o que pensam de você, vai deixar de servir pra ele.